Você precisa aumentar o seu metabolismo para queimar mais calorias e, de brinde, fortalecer os músculos das pernas para deixar tudo mais durinho? Então esse vídeo com certeza vai te ajudar, porque nós vamos fazer 4 minutos de exercícios sem impacto que vai aumentar o metabolismo e fortalecer os músculos para você ter mais resultado e ganhar tempo. Vamos lá? Vamos se preparar? Primeiro a gente vai fazer um aquecimento para preparar o seu corpo com exatamente os exercícios que a gente vai utilizar durante o treino intenso de 4 minutos. Vamos aquecer? Então primeiro a gente vai fazer um polichinelo à frente, bem devagar. Faz junto comigo. Abre bem, isso. E bate palma lá na frente, bem devagar. E bem amplo. Tem gente que fica batendo palma aqui na frente. Não, tem que abrir bem. Combinado? Faz junto comigo aí para aquecer. Esse vai ser o primeiro exercício. Nós vamos fazer durante 20 segundos, mas com intensidade e velocidade. O segundo exercício vai ser o agachamento. Então você vai levar o quadril para trás e vai voltar. Presta atenção que o joelho não vem para frente, não. O que vai para trás é o quadril. Faz junto comigo bem devagar. Isso. Junto comigo. Mais três. Dois. É o quadril que vai para trás e o queixo fica para cima. Isso. Coluna reta. Combinado? O segundo exercício é o polichinelo com as mãos ao alto, mas levantando a perna, ó, desse jeito. Faz comigo. Braço bem estendido. Isso, e sorria comigo. Ótimo. 3, 2, 1. Perfeito. Agora eu afundo. Olha só. Você vai levar a perna lá atrás e volta devagar. Quanto mais para trás você levar a sua perna, melhor. Faz junto comigo devagar para aquecer. Isso. Ótimo. Esses são os 4 exercícios que a gente vai utilizar nessa série. Combinado? Vamos lá? Então se prepara. Lembrando que esse treino aqui, ele é do nível 4, tá? É do nível mais difícil aqui do canal, mais desafiador. Aqui no canal a gente tem exercício do nível 1, que são exercícios sentado, do nível 2, que são com apoio da cadeira, do nível 3, que é parecido com esse, mas é de intensidade menor, e do nível 4, que é esse aqui. Então, se você achar que é muito difícil para você, saiba que aqui no canal tem exercícios mais fáceis, separado por nível. Eu vou ligar o cronômetro aqui e a gente vai começar com o primeiro exercício, que é o polichinelo, batendo palma na frente. Se prepara, são 20 segundos com intensidade. Lembra, é aqui, ó. Combinado? Prepara. 2, 1, vem. Intensidade. Se conseguir, pode agachar um pouquinho. Isso. Esse é treino do nível 4 e aqui não tem moleza. Ótimo, respira. 10 segundos de descanso e a gente vai fazer o agachamento com intensidade. Lembra? Quadril para trás. Foi! Quadril lá no fundo. São 20 segundos de exercício e 10 de intervalo. Leva o quadril lá atrás. Lá atrás. Coluna reta. Continua. Ótimo, descansa, respira. Lembra, agora é o polichinelo, batendo palma lá em cima e elevando as pernas. Vem, rápido. Isso, sem pular. Ótimo, isso. Estica esse braço, bate o palma lá em cima. Ótimo, respira.
O próximo é o afundo. Prepara. Foi. Ó, lá no fundo. Vamos repetir? Vamos lá. Deu 2 minutos, mais 2 são 4. Seu metabolismo já deve estar aumentando, né? Vem, ó. Se conseguir, pode dar uma agachadinha. Ótimo. Bate palma lá na frente. Vem. Agora é o agachamento. Se prepara. Quadril lá atrás. Vem. Quadril no fundo. Ótimo. Muito bom. Mais rápido. Leva o quadril lá no fundo. Ótimo. Polichinelo levantando a perna na lateral. Lembra? Aqui, ó. Prepara. Vem. Rápido. Braço esticado. Lá em cima. Postura. Ótimo. Lembra, agora é o afundo, perna lá atrás. Tenta dar o passo mais no fundo que você conseguir. Prepara, foi! Isso! Lá no fundo esse passo. Se conseguir, dá uma agachadinha. E se prepara, tá quase acabando. Yes! Muito bom! Esse é um treino do método Tabata. É um treino perfeito para melhorar o seu metabolismo, para te deixar com mais energia, para te ajudar a queimar mais calorias, para você ter mais resultado. Se você quiser repetir ele, pode voltar aqui 4 minutos para trás e repetir. Pode fazer mais uma vez. Respira um pouco, toma uma água e se prepara, porque assim você consegue fazer exercício em casa, melhorar o metabolismo, fortalecer os músculos, tudo ao mesmo tempo. Se você quiser treinos completos junto comigo, vem para o Clube do Aurélio. Clube do Aurélio é um espaço onde eu faço aulas ao vivo e também tiro dúvidas de todos os alunos. Aqui no canal do YouTube tem mais de 1 milhão de pessoas. É impossível dar atenção para todo mundo. Por isso eu criei o Clube do Aurélio, onde eu faço aulas ao vivo, tem aulas gravadas, só lá que tem aulas completas para você ter resultado em casa. Clica no link aqui embaixo na descrição desse vídeo e também no primeiro comentário para você aderir a essa comunidade maravilhosa. Já tem mais de 2 mil alunos lá dentro e a gente consegue dar uma atenção especial para todo mundo. Eu tenho certeza que você vai gostar. Então, entra no site clubedoaurelio.com.br ou clica no primeiro link nos comentários que tem ali. No primeiro comentário eu vou deixar um link para você. Um abraço e até a próxima aula dentro do Clube do Aurélio. Até mais! Tchau!